Cleiton, o time começou bem, começou até melhor, né? Depois perdeu um pouco o controle da partida. E aí um espaço pro Cano foi decisivo. Cara, primeiramente a gente tem que se ajustar, né, velho? A gente não tá se ajudando dentro de campo. E aí, infelizmente, tá sobrando uma pra eles. O Cano tá abençoado, né? Tá conseguindo fazer bastante gol agora nessa temporada, por mérito também. E o cara precisou só de uma oportunidade, acabou fazendo. Mas agora a gente precisa se ajudar novamente, né? Quando o jogo estava 0-0, o Bragantino teve um pênalti a seu favor. E houve ali uma dificuldade de se enxergar o que foi marcado. Vocês tiveram esta confirmação do árbitro? O que foi na realidade que ele marcou? No lance, o Wilbert, ele fala que o Alejandro está impedido. E no momento que a bola é lançada, ele acaba atrapalhando o Nino. E aí o Arthur sai e acaba a sequência toda no pênalti. Eu falei pra ele, não tem como entender, porque a bola foi direto pro Arthur, e isso é normal quando um atleta ele tá numa condição, e o outro, principalmente quando ele faz o movimento, houve um contato, ou o que seja. Sinceramente, também não entendi. Mas são coisas que hoje vêm do VAR, mas eu acredito também se ali o pênalti fosse confirmado e a conclusão de quem estaria batendo saísse o gol, poderia mudar o jogo. E aí, Tricolor, concorda, discorda? O que achou da declaração? Deixa aqui nos comentários e se inscreve no canal para continuar recebendo conteúdo variado do Flusão. Deixa o like se gostou, dislike se não gostou. Compartilha esse vídeo aí nas suas redes sociais. Um cheiro. Saudações, Tricolor.